O Aegro trouxe benefícios tanto para nosso escritório, como também para o produtor. O produtor porque ele conseguiu medir os prós e os contras da sua lavoura, o controle de estoque, e para o escritório no fechamento do imposto de renda. Me chamo Naira Amélia dos Santos, sou a diretora executiva do HBB Contabilidade, uma empresa de serviços contábeis e consultoria que está há mais de 26 anos no mercado do Mato Grosso, onde temos como foco principal o atendimento ao agro. Ediane Carbonara, sou diretora operacional aqui do grupo HBB. Já estamos indo para o terceiro ano dentro do projeto de um novo serviço que é o BPO financeiro. Esse escopo de serviço vem para atender produtores rurais, específico segmento do agro, com serviços mais da área administrativa e financeira. Hoje a HBB ela conta com uma equipe de expertises interno com mais de 10 colaboradores que nós estamos totalmente capacitados para atender essa carteira de produtores rurais, trazendo o melhor que o mercado tem para esse segmento e principalmente atuar de forma muito próxima no dia a dia do produtor para no final colhermos os melhores resultados. Em busca de tecnologias e inovações, há 2 anos atrás iniciamos um projeto devido a gente ver a grande necessidade dos produtores de um acompanhamento mais correto da parte administrativa financeira. E o Aegro foi um software que mais atendeu os produtores no momento. Então fizemos uma parceria onde o produtor tem um conhecimento, consegue entender a empresa dele, a gestão financeira da empresa dele. Esse serviço do BPO financeiro que a HBB oferece somente é possível tendo uma ferramenta que nos atenda de alto padrão. E essa ferramenta hoje é o Aegro Sistemas. É uma ferramenta que está totalmente preparada para atender o produtor desde o campo até a sua parte financeira e também conseguimos atender o próprio fisco com as entregas que o produtor rural está obrigado. E por meio disso a gente obtém melhores resultados e principalmente o maior beneficiado é o cliente produtor rural. Agradecemos muito a Aegro por ela dispor, ter uma equipe de excelência que nos atende todas as nossas necessidades, cada inovação que a gente precisa, cada adaptação que precisa para atender o produtor. A Aegro sempre se mostrou prestativa, nos ajuda, nos auxilia para que a gente possa dar um resultado eficaz para o cliente.